Oi. Oi. Oi, cara de boi. Bem-vindos a mais um vídeo de comprinhas do AliExpress, que é um vídeo que vocês têm me pedido muito. Mas sabe como é, né? O dólar não tá lá, essas coisas. E também não é porque eu resolvi fazer comprinha do AliExpress hoje que chega amanhã as comprinhas. Então eu tive que esperar. E como eu disse, o dólar não tá fácil pra ninguém. Por isso eu fiz comprinhas todas muito baratas. Nenhuma delas passa de 5 dólares, se eu não me engano. Então eu só comprei óculos, que é algo que tá muito na moda aqui. Eu procurei comprar uns óculos bem diferentes, todos baratinhos e todos muito estilosos, e capinha de celular também, que nunca é demais. Fiz um teste nos últimos vídeos, onde eu não pedi pra vocês darem um joinha aqui embaixo. O que que aconteceu? Vocês não deram joinha aqui embaixo! Os likes dos meus vídeos estão uma vergonha, gente! Que é isso? Então, se vocês gostam do meu vídeo, vão me ajudar aí, dá um joinha aí, pô! Não custa nada, só você clicar no botãozinho aqui embaixo, e é muito importante pra mim, vocês não têm ideia. Então, se vocês querem que eu continue fazendo esse determinado tipo de vídeo, dá o joinha, sacou? Então vamos nessa! Começar com a minha primeira comprinha, que foi essa case de celular aqui, que é a cara do Bart. Essa case aqui é pro iPhone 6 e eu achei ela bem dura, então ela é algo que eu vou usar só por bonito mesmo, assim, pra tirar uma foto, pra fazer alguma coisa do gênero, mas eu não acho que ela seja uma grande proteção, assim, pro teu celular. Mas eu dei uma fuçada lá na loja e também tem pro Samsung Galaxy, também tem pra outros iPhones, o 4S, o 5 e tudo mais. E o que eu encontrar de variedade de aparelho pra usar essa case aqui, eu vou deixar lá no post do blog, onde eu deixo o link de todas as comprinhas que eu faço aqui. E eu paguei nessa aqui 98 centes, porém tem um acréscimo de mais 1 dólar e 80 para enviar. Então a taxa de envio é mais cara que o valor da capinha em si. Então é sempre bom ficar atento à taxa de envio. Mas é muito fofinho, muito fofinho, pega fofinho. A minha segunda e terceira comprinha, eu vou mostrar as duas de uma vez só, porque as duas são do mesmo vendedor e as duas chegaram no mesmo dia, pra nossa alegria, que são óculos. Gente, eu vou tirar da capinha preta pra mostrar na ordem que vier, da sorte. Então, o primeiro óculos foi esse aqui, que eu acho que de todos os óculos que eu tenho, esse aqui é o mais legal, ó. Inclusive, eu até postei uma foto esses dias usando um óculos espelhado desse, e todo mundo ficou, ai meu Deus, que óculos chique, meu Deus, me empresta! Só que daí ele não era meu, ele era de outra pessoa, da Aninha P, e eu peguei emprestado dela, por isso não era meu. Daí chegou esse aqui na outra semana e eu fiquei feliz demais! Esse óculos aqui foi super barato, super em conta, eu paguei 7 dólares 99 nele, só porque eu disse que as compras de hoje não passavam de 5 dólares. Mas, enfim, ele é todo espelhado, ele é meio rosado, não sei se vai dar pra ver no vídeo, não sei se vai aparecer prato ou dourado aí, ó, mas ele é bem rosadinho e ele é maravilhoso, gente, sério, eu me sinto muito estiloso com ele. E no mesmo dia que chegou esse óculos, chegou esse aqui também, que também não perde nada em estilo pro outro. Esse aqui custou 6 dólares e 99, foi 1 dólar mais barato que aquele outro ali. E ele tem várias opções de cores também, os dois tem, né? Tem branco, tem preto e outras cores. E eu peguei esse aqui, ó, que é o tartaruga, porque eu não tinha nenhum tartaruga, ó. Todas as compras que eu comprei hoje chegaram no mesmo dia. Então, esses óculos aqui chegaram em menos de um mês. Sério, gente, eu nunca imaginei que isso ia acontecer na minha vida. Até porque eu tava sendo taxada em tudo que chegava e em nenhuma das compras de hoje eu fui taxada. Eu fiz essa compra aqui no dia 22/2 e elas chegaram por volta do dia 19/3, mais ou menos. Então, deu quase um mês, mas não deu um mês. Então, dá sim pra você comprar coisa muito estilosa, muito bacana, sem gastar milhões de reais, que é o que eles estão pedindo por aí, porque tá um absurdo isso daí, né? Não tá fácil pra ninguém, não. E todo mundo me pergunta como é que eu faço pra acertar nas coisas que eu compro, pra não comprar porcaria. É simples, eu sempre olho a nota do vendedor, sempre olho a nota do produto, se todo mundo gostou, quantos porcentos de pessoas gostaram, quantas peças foram vendidas, e lá embaixo tem a avaliação. Então você consegue ver, ler o que as pessoas dizem daquele produto, e você também consegue ver fotos. Porque em muitos anúncios que tem um produto que foi muito vendido pra
pra milhares de pessoas, sempre tem as pessoas que colocam as fotos. Abençoadas pessoas que colocam fotos na avaliação. Aí você vê a foto dessa pessoa e você compra sim ou não. É muito fácil você ser enganado em algum anúncio do AliExpress, em algum anúncio da China, você olhar aquilo lá e na hora que chegar, não ser a mesma coisa, ser tipo realidade versus expectativa, sabe? Por isso eu sempre vou fazer alguma compra com um olhar muito crítico, um olhar muito desconfiado. Aí a chance de eu errar é bem menor. Então vai com calma, não compre nada no impulso. Saiba que isso que você tá comprando, provavelmente tem outros 10 vendedores que estão vendendo a mesma coisa. Só que uns vendem com uma qualidade menor e outros com uma qualidade melhor. É isso aí, essa é a minha dica. Próxima comprinha. Ainda na vibe de capinha de celular, a minha próxima compra foi essa case aqui, ó. Do Mickey, gente. Ai, ela tão fofa, sério. Eu tava muito louca atrás de capinha, assim. Eu nunca gostei muito de capinhas grandonas, mas agora eu não sei o que me deu que eu resolvi gostar. Eu resolvi que agora eu gosto e eu comecei com essa aqui. Ela não é grande, ela é certinho o formato, mas esperem porque eu pedi muita capinha, muito cheguei pras próximas compras, só falta chegar. Vocês vão ver. Então, o que eu achei mais legal, ó, é que ela é toda emborrachadinha. Ela não é tão dura igual a do Bulldog. E ela tem um narizinho sobressalente, tá vendo? Então ela é toda no moldinho, assim. O olho também é mais pra cima, mas o nariz é mais visível. Ai, gente, é a coisa mais fofa que eu tinha visto na minha vida. Mais fofa aqui só eu. Tá, parei. Eu paguei nessa capinha aqui para o iPhone 6, $5.20. E eu vou tentar achar também, ver se eu acho para outros aparelhos também. Se eu conseguir com o mesmo vendedor, que aí vocês sabem que é a mesma qualidade, eu coloco também lá no blog. E se tu preferir também, tem na versão mini, que também é bem fofinha. Só que eu preferi o Mickey, porque... sim. A minha próxima compra é algo que ou você vai amar ou você vai odiar. Que é esse óculos aqui que eu achei muito estiloso. Amarelo. O que vocês acharam? Comentem aí embaixo se vocês amaram ou se vocês odiaram. Esse óculos aqui é um óculos de gatinho, todo em plástico, é bem durinho. A beiradinha dele também é em plástico e ele não é espelhado. E eu achei mais legal, tem essa borda bem grossa e aqui embaixo não tem borda. Que é algo que eu vi que tá muito na moda, que as meninas estão usando muito. Eu paguei nesse óculos aqui $5.93, que dá mais ou menos uns R$22 com o dólar do jeito que tá hoje. Eu peguei amarelo porque eu amo amarelo e não é segredo pra ninguém, vocês sabem disso, né? Mas se você não é tão cheguei quanto eu, se você até gostou do modelo, mas você achou a cor meio merda, porque sei lá, amarelo é amarelo, né? Também tem na versão preta, também tem marrom, também tem branco, tem rosa, tem azul, tem tudo quanto é cor que vocês imaginarem. Tem desse óculos aqui, então relaxa, fia, que você vai achar um que combine com você, porque esse aqui combina comigo. E com a Mu... né, Mu? Ah, sou muito fashion, pá. Sou muito fashion, rapaz. Ó, o sorrisinho. Pode deitar agora, fia. Vai lá deitar. Deita. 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 E é isso, gente. Essas foram as comprinhas de hoje. Como eu disse, eu não fui taxada em nenhuma delas, o que é muito bom. E eu espero muito que vocês tenham gostado dessas comprinhas mais light, assim, mais baratinhas. E tem bastante coisa pra chegar ainda, então em breve eu venho com outros vídeos de comprinhas também. E eu quero like nos vídeos que eu tô soltando, porque vocês não estão dando. Tô ficando magoada. Tchau!